combinação para utilizar o espaço. Então, o espaço está aberto, mas é pequeno. Então, ficou da gente, se a gente quiser mesmo, a gente fazer uma justificativa, né? Esta é a outra. Aí a gente foi só importante, acho que, reforçar uma coisa, Cris, que a gente participou da reunião da mesa da diretora da Câmara de Vereadores. Então, de qualquer forma, foi importante, porque assim, os vereadores começam a ouvir que a gente está organizado, tanto de saúde mental como de economia solidária, que é o lugar onde se decide administrativamente tudo da Câmara. Se vai fazer tal coisa, se vai comprar carro, sabe? Foi nessa reunião que eu e a Cris participamos, estava o Netinho de Paula, estava o Policy Neto, aí estava um outro... Aí a burocracia da Câmara, o engenheiro que decide, o computador, então assim, foi legal porque a gente, na verdade, pautou uma questão na mesa diretora da Câmara de Vereadores de São Paulo. Importante falar também que assim, politicamente foi aprovado. Se houvesse alguma questão, seria no quesito comercialização, porque não pode comercializar de novo aquela história, né? E para isso a gente precisaria de uma boa justificativa para vencer essa coisa que estaria contrária à nossa participação. Mas politicamente, até eles fizeram questão de falar isso para a gente. Politicamente estava aprovado. Estava! Se houvesse alguma questão, era na burocracia mesmo. Com a questão. Não! Acho que é um avanço. Eu acho que foi. O quê? A outra foi que, como eu falei ontem, a Olga do Seco Moto, o Carlos, eu e a Marília fomos para uma reunião com o doutor Eduardo Jorge, que é o secretário do Verde e do Meio Ambiente da Prefeitura de São Paulo. Desde a primeira-feira, a gente vem tentando espaços públicos para fazer a feira. A única que a gente conseguiu foi em Embu das Artes, que a gente fez, foi a terceira edição. As outras, a gente nunca conseguia aqui na cidade de São Paulo um local público. A gente fazia na escola de enfermagem, fizemos na Unifesp, mas é entre muros e os muros da saúde, né? Sempre com essa, que era onde a gente conseguia. Ontem a gente foi lá, fazer reunião com o Eduardo Jorge, foi o pessoal do Movimento Cooperativista também, que é uma federação sindical do cooperativismo paulista, e a gente participou de uma reunião com o Eduardo Jorge, que a gente mandou um ofício pedindo para ele parques, que a gente podia fazer em parques públicos, justificando naquele momento, por causa dos cercos e não sei o que, blá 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 blá. Para nossa surpresa, ontem, eu tinha, na verdade, posto parques, mas já tinha colocado dois. O Parque do Ibirapuera e o Parque Mário Covas, para quem não conhece, é ali na Avenida Paulista, perto do Conjunto Nacional. E a gente já, aí, na conversa, explicou que o Ibirapuera tem reforma e tudo, e tem meio que uma prefeitura dentro do Ibirapuera. Não. Que lá, por causa do tamanho e tudo, não, ele pode decidir alguma coisa, mas sempre tem que passar pela aquele... eu esqueci o nome que ele deu. Que é tipo uma prefeiturazinha local do Ibirapuera. E que não dava pra esse momento, né, agora, ter esse trâmite todo. Mas... Boa. Ele aprovou a gente fazer a sexta-feira, dia 10 de dezembro, no Parque Mário Covas, que é na Avenida Paulista. E aí, detalhe, sabe aquelas coisas de Natal, aqueles enfeites de Natal, que o pessoal faz na Paulista? O parque vai estar enfeitado já desde o começo do mês de dezembro, com a temática do Natal. Então, vamos dizer assim, já vai ter uma decoração no parque. E é bem na esquina, sabe aquele banco que tem uma casa grande, que virou até ponto turístico? É bem na esquina desse lugar. E assim, é uma quadra da Consolação, uma quadra do Conjunto Nacional. Em frente à Casa do Conta Federal. E o sinal hoje em dia é o presidente do governo. Ah, seu Bruno também, que é do governo do estado. Aí o que aconteceu? A gente conseguiu aprovar lá, então assim, também no final, a ideia é tirar umas 4, 5 pessoas que possam ficar numa comissão para a parte organizativa, porque assim, fazer um lugar que não é fechado é bom, mas assim, infraestrutura, ponto de luz, tem que ter extensão grande, então a gente vai ter que fazer, já fizemos, eu e a Maria fizemos uma visita lá, vimos que cabe.
é entre 45 e 50 barracas, com lugar de exposição, tudo, tem banheiro, então, tem bebedouro, então essa estrutura, tudo bem bonitinho e tal. Então assim, e aí, Ana? Eu acho que para nós foi uma grande conquista, a gente vinha tentando fazer a sexta-feira na Avenida Paulista. Além de ser muito simbólico, né, para as nossas discussões, né? Lá é o centro do mercado financeiro, né, tudo, e a gente está chegando com uma nova economia na Avenida Paulista, mostrando que o caminho é a inclusão social. Então assim, a gente vai ter que bolar bem também a divulgação, explorar essa questão de cena paulista, explorar essa questão de ser natal, mas com os valores que a gente vem trabalhando aqui, enfim. Então, eu achei que foi uma grande conquista ontem de sair da reunião com o Eduardo Jorge e ele aprovar isso, somado ao que a Cris falou da Câmara de Vereadores, da mesa diretora, a reunião com a SUTACO. Uma coisa, vocês devem ter visto no e-mail. A SUTACO vai, no mês de novembro, vir na nossa reunião para dar uma oficina deles, explicar como se credencia para ser artesão de São Paulo, e vai ter uma banca na sexta-feira que vai, sabe aquela coisa de autorizar se é artesão, se tem que levar técnico e tal, ela vai explicar aqui no mês de novembro, mas vai reconhecer os nossos artesões lá, e também a gente conseguiu que todos os certos, e aí foi uma opção nossa lá, a gente sabe que o pessoal dos CAPs e tal, mas a ideia foi referenciar nos centros de convivência a solicitação. Até agora, só quem fez solicitação foi o CEP de Santo Amaro. Mas tem que falar. A gente tinha feito uma conversa com a Sonia antes da conversa com vocês com a Rede, e a gente convidou ela para amanhã, para o CEP Bacuri. Mas a gente tem que ativar a redinha local. Não, não. Tá? Então, assim, a gente vai estar conversando amanhã. Quem está na região lá, para parceiros, até certo. Dá para estar indo amanhã à tarde. Não, gente, não. Vai chegar. Não, é sexta. Por quê? Então, vai estar lá no dia da tarde. Não. Só que a gente vai correr o local para a gente conversar e ver quais seriam as nossas necessidades. Por quê? Como a gente pode estar se aproximando na região. Não, não. Você dá um reforço para ela de fazer, acho que pela redinha local, a gente vai mandar um ofício. Mas reforçar para ela o convite de ela participar da feira e tal, dar esse reforço aí. Mas a gente está tentando se articular localmente também para não dispersar recursos. Ah, não. E aí vem as necessidades da região. Também. Ele foi convidado também. Vai. Tá bom? Marília. Agora a gente vai apresentar um pouco, na verdade, os dados gerais do cadastramento. Depois da Silvana, ela vai apresentar um pouco o trabalho dela, a gente divide em grupo, por tipos de produto, enfim, a gente vai fazendo isso. Aí. Cada grupo vai se reunir, aí a gente vai em cada grupo, pega que aí com a proposta dela de fazer simultâneo. Exemplo, vamos ali, ou Vassa, se vem aqui, faz a foto, anota e ele volta por. Entendeu? A gente vai passando em grupo e fazendo as fotos aqui. Tá bom? Pra não ter evento aí, como a hora falou. Podemos fazer então? Prestação de serviço fica nesse canto aqui, ó. Tá, Maria? Você organiza aqui.